Fala galera, meu nome é Bruno Reis, sou líder da equipe Team Reis. Estou aqui hoje para fazer uma parceria com o Território, passar uma técnica para vocês, do meu amigo Caio, conhecido como Baiano, atleta profissional de MMA e de Muay Thai também, na minha opinião, um dos melhores do estado, talvez do país, top. Vai me ajudar hoje numa técnica, tá bom? Vamos começar? Depois, galera, pode seguir lá o Caio. Caio Paco, galera. Segue lá depois. Caio Paco no Instagram, no final eu passo o meu também. Então é o seguinte, galera. Vamos pra técnica. Situação de luta. Eu tô lutando. Eu tô muito rápido de chute. Eu consigo acertar a costela do Baiano. Só que o Baiano é um cara experiente. Ele vai grampear o meu chute. O que acontece? Chutei. Ah, grampeou. Repara, galera, que isso aqui é um ponto que eu fiz. Eu chutei um chute limpo. Eu tenho que manter esse golpe. Então eu vou passar um passo a passo. Pode soltar, Baiano. Eu vou passar um passo a passo para a gente não perder esse ponto, para a gente manter. Não ser quedado e não ser golpeado, tá bom? Vou dar os detalhes e depois vocês desenvolvam. Voltem no vídeo, desenvolvam no treino de vocês, na academia, no tatame, ok? Então vamos lá. Primeiro, eu vou chutar, galera. O Caio, ele vai fazer o grampo. Ó, grampeou. Tá. Primeiro passo, galera. Detalhe, a minha mão esquerda, sou destro, que a canhota é o espelho. A minha mão esquerda, galera, ela vai com o jogo lá pra frente. Olha como é que eu giro meu quadril. Evitando um provável jogo de mão do Baiano, que ele pode me pegar e querer me jogar de mão aqui, ó. Tentou jogar de mão, não vai ter jeito. Tá aqui, tá? Meu quadril, projeto ele pra lateral de fora, e é onde eu vou desferir meus golpes de mão, ó. Bum! Incomodando. Repara, o Baiano, ele vai tentar me fazer uma pressão pra trás, não chega a arredar não, quando eu sair da ponta. Eu vou apoiar o meu pé na ponta, ó, e vou jogar ele pra trás, ó. Não vou deixar ele aqui embaixo não, porque eu posso ser quedado. Então repara, braço pra frente, mão pra trás, apoiei minha perna pra trás, desferindo golpes. Enquanto isso, eu giro o meu joelho para fora, ó, apoiando o meu calcanhar no corpo, empurro, pam, tirando. Mais uma vez, chutei, pam, mão, evitando o jogo de mão do Baiano. Posicionei meu perna na ponta, pisei para trás, quadril lateralizado, bati, encaixei o calcanhar no corpo, empurrei, tirei. Galera, quem quiser, quem puder depois, me segue lá no Instagram, quem quiser acompanhar o meu trabalho, Bruno Thai Reis, Thai com H no meio, Bruno Thai Reis. E ó, o Território vai deixar o Instagram aqui de baixo e vamos seguir o Território lá. Os caras têm um trabalho muito massa, reconhecido, melhor trabalho em Minas Gerais de filmagem, agora começando um trampo novo, vamos fortalecer, igual foi falado aqui no nosso treino hoje, um fortalecendo o outro, galera. Vamos fortalecer o Território só dá força pra gente. Então, ó, clica no sininho, se inscreve, vai no YouTube, vamos acompanhar, vamos fortalecer Minas, vamos fortalecer o Território, vamos fortalecer a galera daqui. Segue e se inscreve aí, galera. É nóis!